Espírito e no branco da paz, solicitamos ao público presente que se posicionem de pé para a execução da expressão máxima de nosso país, o hino nacional brasileiro. Para enfrentar a equipe do Comercial Futebol Clube de Ribeirão Preto, hoje o técnico José Carlos Palhaban manda a campo essa formação. Naturalmente, com o carinho de todos nós, ao Esporte Clube Santo André, que completa 52 anos justamente no dia de hoje, 18 de setembro de 2019. 2, Wesley Pereira. 3, Eliandro. 4, João Pedro. 5, Magno. Meia dúzia, o capitão Rafael Leme. 7, Vitor Sapo. 8, Johnson. 9, Matheus Soares. 10, os seguintes suplentes: 12, Bruno. 13, Gabriel. 14, Marquinhos. 15, Léo Apolinário. 16, Vinícius Rodrigues. 17, Emerson Silva. E 18, Julian.
Brincadeira. Público pagante 345, público não pagante 41. Repeteco da renda, público total 386, público pagante 345, não pagante 41, para uma renda de R$ 6.210. 6.210.
estádio municipal, Anacleto Campanella. Pra Michel, é difícil. O Bubu pode armar com o ataque. Sim, uma equipe que se deixou uma equipe aqui, deveria levar para